último, Caí. Quando chegou no último bloco. O parkour é fácil. Agora que eu tô achando o parkour fácil. Mas o problema são esses bloquinhos pequenos. Quando eu fui pular no último bloco, eu acabei comendo, porque ele é muito pequeno. Tá, é agora que eu consigo ouvir, é agora. Eu sei onde é que tá o pinguim. Ele tá na área dos pinguins. Não! Eu caí. Se eu equipar um flopa. Não, o hipopótamo não. O hipopótamo não. Não, o sol tá mudando. Você sabe que tem um flopa girafa, né, Miguel? O flopa girafa tá lá no céu. Caí no último bloco de novo. Yeah.